A epígrafe já diz assim, a epígrafe é esse nomezinho preto que dá o tema ao assunto que nós vamos entrar, né? Olha lá, Deus aparece a quem? Deus aparece à igreja. Deus se manifesta no Brasil. É isso? Deus dá um conselho para a igreja. Não, olha lá. Deus aparece a Salomão. Assim como a oração do Pai Nosso foi Jesus ensinando aos discípulos, os apóstolos, assim como o Salmo 23 foi Davi fazendo uma confissão no tempo dele a Deus, assim a 2 Crônica 7,14. Deus aparece a Salomão. Aí vai. Versículo 11, diz assim, ó. Assim Salomão acabou a casa do Senhor e a casa do rei, tudo quanto Salomão intentou fazer na casa do Senhor e na sua casa, ele efetuou. Ele construiu a casa dele e uma casa, um memorial para Deus. Versículo 12. E o Senhor apareceu de noite a quem? Ao pastor, ao padre, ao líder. O Senhor apareceu de noite ao profeta? Não, irmão. O Senhor, versículo 12, 2 Crônica 7, 12. E o Senhor apareceu à noite a Salomão e disse a quem? Disse a Salomão: ouvi a tua oração e escolhi para mim este lugar para casa de sacrifício. Deus escolheu aquele lugar para casa de sacrifício. Na lei não tinha sacrifício? Lembra do tabernáculo ambulante, o tabernáculo de Moisés, que tinha lá o lugar do sacrifício, o altar, as mesas. Aí Salomão construiu aquele templo. Aí Deus deixou de exigir os sacrifícios lá no tabernáculo que Moisés tinha feito. E o tabernáculo agora já não tinha mais valia, valor, e foi substituído pelo templo de Salomão. Agora é no templo o lugar do sacrifício. Não está dizendo que Deus morava ali. Era no templo, o lugar que Deus se manifestava, o lugar do sacrifício. Assim como era lá no tabernáculo, quando tinha a Arca da Aliança lá, o lugar do sacrifício, o lugar do fogo, o lugar do altar, etc, etc. Então, todos aqueles elementos, Arca da Aliança, altar do sacrifício, as mesas do pão, as bacias das lavagens, todos aqueles elementos que havia lá no tabernáculo ambulante que Moisés levantou, agora passou para um lugar fixo, o Templo de Salomão. E aí, Davi não, Salomão terminou aquela obra, fez uma oração, e aí, dentro daquela oração, Deus disse: eu escolhi para mim, eu ouvi tua oração, e escolhi para mim essa casa como lugar de sacrifício. Aí, no versículo 13, Deus continua dizendo: se eu fechar os céus e não houver chuva, ou se ordenar os gafanhotos que consumam a terra, ou se enviar peste entre o meu povo, falando dos judeus. Aí começa o versículo 14, que é a reza dos evangélicos. Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar, e buscar a minha face, e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus, não é do templo, e perdoarei os seus pecados e sararei a vossa terra. Versículo 15. Agora estarão abertos os meus olhos e atentos os meus ouvidos à oração deste lugar. Que lugar? A igreja evangélica. A casa pastoral. O congresso de avivamento. Deus está ouvindo a oração nesse lugar. Porque em 2 Crônica 7,14. Não. Deus estava falando para o seu povo, para os judeus, respondendo uma oração de Salomão, dizendo que se ele mandasse gafanhoto para destruir as plantações, se ele fechasse os céus para não deixar chuva cair sobre a terra, e o povo se arrependesse, orasse, clamasse naquele lugar, e se arrependesse dos seus maus caminhos, ele iria ouvir a oração daquele povo, do povo dele, dos judeus, naquele lugar. Mas é claro, o religioso misturou tudo, pegou até o gafanhoto que Deus mandava para destruir a plantação e transformou em demônio para o devorador de dízimo. Né? Porque ele disse que se você roubar Deus no dízimo, Deus envia esses gafanhotos, esses demônios aí, né? Que a religião prega. Que era gafanhoto para comer a plantação de Israel. Viu, meus amados? Viu como é feito a reza evangélica? Leitura fora do contexto, fora do entendimento.
Ali foi falar para Salomão, para aquele povo específico, a oração feita naquele lugar, naquele templo específico. Depois do ano 586 a.C., essa oração já não valia mais. Por quê, irmão Elson? Como assim essa oração não valia mais? É, essa oração aqui que Salomão fez, aqui ó. Se o meu povo que se chama pelo meu nome se humilhar e orar e buscar a minha face, se converter dos seus maus caminhos, eu ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados, sararei a vossa terra. É, versículo 15. Agora estarão abertos os meus olhos e os meus ouvidos à oração feita neste lugar. Que este lugar? O templo que Salomão edificou. Esta oração Deus só respondia até o ano 586 a.C. Depois do ano 586, Deus não respondeu mais a oração aqui. Quem sabe por quê? Comente aí. Me ajude. Por que é que essa oração só foi ouvida até o ano 586? Antes de Cristo, tá? Por quê? Porque em 586, Nabucodonosor invadiu o templo, Jerusalém, levou cativo para Babilônia e destruiu o templo. Então, em 586, o templo veio abaixo. Então, como é que Deus ia responder a oração naquele lugar se o templo caiu em 586? E aí, diga-se de passagem, foi o próprio Deus que levantou Salomão para destruir aquele templo. Porque o povo nunca ia se converter. O povo nunca se arrependia. Ele, ao condicional, se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e se converter nos meus caminhos. Como o povo orava naquele lugar, mas era tudo hipócrita, não se convertia, não deixava os maus caminhos, aí Deus vai, levanta Nabucodonosor para destruir o templo. Para que eu quero uma casa se o povo não me obedece nessa casa? Para que eu quero um lugar de sacrifício se o povo sacrifica, mas não obedece? Para que era que Deus queria um templo luxuoso, onde tinha a Arca da Aliança, onde tinha lugar de lavagem de mão, lugar de oblação, lugar de sacrifício, cerimonialismo, sabe? Um monte de religiosidade, um monte de sacerdote bem vestido, mas não tinha obediência. Aí Deus disse: eu não quero isso, vou destruir isso. Mas o povo é tão teimoso que tempos depois levantou outro, com a ajuda de Herodes. Aí Pedro passou e disse: Jesus, olha que templo lindo. Jesus disse: não está vendo tudo isso aí? Eu vou derrubar esse negócio tudo, não vai ficar pedra sobre pedra, vai cair tudo. Por quê? Porque a mesma hipocrisia que acontecia no templo de Salomão estava acontecendo no templo de Jerusalém. Jesus, certo dia, pegou um chicote e disse: sai daqui, cambada de ladrão, não faça da casa que é de memória ao meu pai, a casa de meu pai, covis de ladrões. Então sempre existiu corrupção no templo, por isso que Deus destruiu os templos físicos. Porque no templo de Salomão, corrupção. No templo dos judeus, reconstruído por Herodes, corrupção no templo. Aí Jesus disse: não vai ficar pedra sobre pedra. Já caiu o primeiro lá com os babilônicos, vai cair esse aqui com os romanos. E em 70 DC os romanos entraram, cumpriram a profecia de Jesus em Mateus 24, que é mais uma reza evangélica, achando que vai acontecer ainda. E aí Jesus disse: olha, eu vou destruir, em 3 dias eu levanto outro templo. Templo agora espiritual. Aí vem Paulo com a mensagem da graça dizendo: nós somos o templo do Espírito. Agora, assim como Deus destruiu o templo de Salomão, assim como Deus destruiu o templo de Jerusalém no ano 70, que tudo foi ordenado por Deus. Templo de Salomão, Nabucodonosor. Templo de Jerusalém, o Império Romano. Então, assim como Deus destruiu o primeiro templo de Jerusalém, de Salomão, assim como destruiu o segundo templo, aí nós somos agora o templo do Espírito. Ah, irmão Elcio, glória a Deus, que agora Deus não vai destruir mais. Eu só vou ler 2 versículos para você. Eu preguei uma mensagem recente sobre o templo do Espírito. Nós somos o templo do Espírito. Deus está conosco? Segura aí, segura a bomba aí, ó. Segura aí a revelação, tá? 1 Coríntios 3, 16, 17. Paulo disse: não sabeis vós que vós sois o templo do Espírito e que Deus habita em vós? Não é isso que está escrito? Primeiro templo de Salomão, Deus destruiu em 586 a.C. Segundo templo, reconstruído
pelos judeus e Herodes. Deus destruiu através dos romanos, no ano 70. Terceiro e último templo que somos nós, templo e morada do Espírito, casa espiritual. Não sabeis vós que vós sois templo do Espírito? Que o Espírito de Deus habita em vós? 1 Coríntios 3,16. Agora o versículo 17. Se vocês destruírem o santuário de Deus, que sois vós, Deus os destruirá. Talamanasseia. Viu aí? Por que é que você deve ter cuidado com a sua vida? Porque o seu corpo é templo do Espírito, não que Deus habita na tua carne. Quando nós falamos Deus é templo do teu Espírito, que Deus é um só Espírito com o teu, que está aí na tua vida. Então nós somos templo do Espírito. Então, amados, quando nós obedecemos o Evangelho da graça, esse templo permanece de pé. Quando nós desobedecemos o Evangelho da graça, esse templo cai. Assim como caiu o templo de Salomão, assim como caiu o templo de Jerusalém no ano 70, assim caem os templos espirituais quando você não guarda a mensagem da graça de Deus. Que é isso, irmão? Isso é heresia? Só lê. 1 Coríntios, capítulo 10, versículo 12. Olhai para que não caiai. 1 Coríntios, capítulo 10, versículo 12. Aquele que pensa que está de pé, olhe, vigia para que não caia. Por quê? Versículo 13. Porque não veio tentação sobre vós, senão humana. Mas com a tentação, antes de você cair, antes desse templo cair, antes desse templo do Espírito cair, com a tentação vem o escape para que possa suportar. Agora, quer ver para eu finalizar aqui? Existem muitos templos de Deus, que somos nós, não igrejas evangélicas. Existem muitos templos de Deus, muitos filhos de Deus, que Deus habita, que diz assim: eu sou morada do Espírito de Deus. Existem muitos templos de Deus caídos. Sabe por quê? Porque a corrupção entrou nesse templo. Assim como entrou no templo de Salomão e assim como entrou no templo de Jerusalém, tem muita corrupção entrando no templo do Espírito que somos nós nos dias de hoje, onde as obras da carne têm falado mais alto do que a voz do Espírito, onde a soberba e a prepotência têm falado mais rápido do que a obediência e o temor a Deus, infelizmente. Cuidado com as rezas evangélicas e cuidado com o conceito de templo de Deus. Vamos entender? Amém?